Nós mostramos ao longo da semana um pouco da história de dona Jucicleide. A trabalhadora rural mora em uma casa emprestada no sertão nordestino e trabalha junto com a família em uma plantação de sisal. Você acompanha agora a reportagem completa sobre essa família que enfrenta muitas dificuldades e uma mãe que sonha em dar um futuro melhor aos filhos. Dá uma olhada aí. Na janela de casa que a filha mais velha de Jucicleide vê o tempo passar, nesse pedacinho de Brasil, no meio do Agreste. A família de dona Jucicleide mora no meio do sertão nordestino. Um lugar, olha, sem nenhuma estrutura. A casa é essa aqui, feita de taipa. E o que chama atenção é que essa casa não é deles, tá? É emprestada. Vamos conhecer a história dessa família. Oi de casa. Oi de fora. Cleide. Oi. Como vai? Tô bem, graças a Deus. Aqui é a casa da senhora, com licença. Ei, boa tarde. Deixa eu abrir aqui a janela pra clarear os cômodos. Eita, que essa janela tá... Tá caindo os pedaços. Caindo, né? Esse quarto aqui é de quem? Esse quarto aqui é o que eu durmo. Posso entrar? Pode, pode abrir. É uma casa muito humilde, gente, tá vendo? É... Vou entrar, tá? Pode entrar. Aqui é o guarda-roupa? É. Posso levantar? Pode. Aqui tá. Aí. Onde a senhora guarda? Era um berço. É. Aí eu boto a roupa aí, a roupa limpa. Uhum. Cubro com pano, moda terra. A senhora já teve um guarda-roupa antes? Não. Não, né? Não. Vamos entrar aqui do outro lado, então. Aqui é o quarto das crianças. É. Posso entrar também? Pode, dos cinco. Pode levar o pano aqui. Cinco filhos. Aí. Vamos lá. Aqui não tem iluminação, né, dona Jusquinha? Tem, ó. O que ilumina é só essas frestas aqui na parede. É. Se não fosse isso, não teria luz. É. Aqui dorme o Vitória, a Ana, o Maciel e aqui o rapaz de 20 anos. Isso aqui é tudo que vocês têm? É tudo que nós temos. Aqui fora, dona Jucicleide, é o quintal da família. É, o quintal da família. Mas também é um lugar que eu tava procurando e não achei, né? O banheiro. É, tem não. Ou aquele ali. É aqui o banheiro. Esse aqui é o banheiro da casa? É. O banheiro improvisado que vocês montaram, foi? É. Aqui é a porta. Aí a gente entra aqui, toma o banho. Fecha a porta, toma banho. Então é banheiro pra banho? É, só pra banho. Se precisar fazer outras coisas, como é que faz? Tem que ir no mato. Lá do outro lado? É, lá perto daquele curral. Não tem estrutura nenhuma? Tem não. É a senhora, o marido, as crianças. Todo mundo, todo né? Todo mundo. Quem me visita... Lá do outro lado? É, lá do outro lado. E aí, hein? É difícil. Riscado até a cobra, né? Picar a pessoa, porque ali é mato. Mas aqui foi a casinha que me arrumaram para eu ficar mais meus filhos, né? Ainda dou graças a Deus. Para sustentar a família, ela tem que ir trabalhar. Tchau, fecha a porta, bota a porta na corrente. Mas a estrada é longa, até chegar no campo de sisal. Ela caminha cerca de uma hora até o local onde garante o sustento da casa. Todo dia essa caminhada, né, dona Jucicleide? Todo dia, meu amigo, essa caminhada. A senhora acorda... 5:30 da manhã. Manhã. É. E sai daqui 5 horas da tarde. 5:30, 5 horas. Eu, o esposo e os dois filhos. É daqui que a senhora tira o sustento da casa. É, daqui. Há quanto tempo a senhora trabalha aqui assim? Moço, dou de quando eu me entendo de gente que a gente trabalha de sisal.
mas ela não pode perder tempo. Começa o serviço árduo, pega o facão e se arrisca em meio aos espinhos da plantação de sisal. Trabalho a gente corta, depois volta, carrega nas costas, então no animal, serva, o outro resida, tudo trabalho pesado. Só é mais leve só para cortar, até para estender também é um pouco pesado, que você tem que pegar as manocas para jogar no chão, para estender quando não é no chão, no estaleiro. E arriscado também. E arriscado, né? O filho mais velho, de 20 anos, é quem faz o trabalho perigoso de moer as fibras. Quando a senhora olha assim para a família da senhora e vê nesse trabalho pesado, o que que passa na cabeça da mãe? O que passa na minha cabeça, né? A gente era para ter um trabalho sem ser trabalho cinzal, né? Um trabalho assim, me dar na sombra, ou de no correio, num supermercado, numa farmácia. Se não tivesse esse trabalho aqui, como seria, hein? Seria mais difícil, porque a gente não tem estudo. O emprego é para quem a gente tem um estudo, é mais bom o emprego, achar mais oportunidade. Mas quem não tem um estudo, né, é difícil. Só que esse trabalho não rende muito financeiramente. Aí chegou uma hora que a dispensa fica vazia. Verdade. Fica vazia, a gente passa de precisão, dificuldade, caça, o dinheiro não tem. Daqui dá para tirar quanto no mês? No mês, uns 300 e pouco no mês. Isso dá para comprar alguma coisa? Dá para comprar só o básico, né? Pra gente passar. Não dá para comprar de tudo, de tudo. Na casa de Jusicleide, a cozinha é a parte mais vazia. Na geladeira, quase nada. E na dispensa, a situação é ainda pior. Com a vida dura no sertão nordestino, os desejos dessa trabalhadora e mãe de 5 filhos se estendem para toda a família. Ah, eu quero que ele seja um rapaz que tem estudo, que tenha um trabalho digno, trabalho que não seja trabalho de cinzal, que trabalho de cinzal muito é pra gente mesmo, é coisa de doido, trabalho dentro de espinho. E para Vitória? Sonho de Vitória grande. Vitória sonha ser professora. Enquanto conversávamos com Jusicleide, os voluntários do SOS Famílias do Sertão se preparavam para mais uma missão. A senhora me disse que não tem muita visita, mas eu posso trazer um pessoal aqui para conhecer a senhora? Pode. Uma visita, sim? Pode. Com todos os cuidados, né? Por conta da pandemia, todo mundo protegido, com o distanciamento social. Mas é uma visita muito bacana. Estamos vindo aqui hoje, viemos trazer alimentos, orientações para a sua família, para que vocês possam desenvolver um pouco mais, né? Uhum. A cada dia um pouquinho e assim vamos lá, né? Um apoio nunca é demais, né? É. Estimular a senhora para que a senhora possa estimular os próprios filhos na realização das atividades. É ou não é? É, verdade. Todos os dias, voluntários da campanha SOS Famílias do Sertão visitam pessoas que precisam de ajuda, um socorro, em lugares onde o acesso à saúde é difícil, a educação é precária e a assistência social quase não existe. Agora vai ser uns 2 meses aí sem estar chorando. Muito feliz? Feliz, é. Tô vendo que o olho da senhora tá cheio de lágrimas. É de esse mesmo, né? O que tá passando na cabeça da senhora agora? Como eu queria que nunca faltasse, né? E minha dispensa só é cheia mesmo quando vocês vêm, vocês fazem a visita. Tenho certeza que a senhora vai receber muitas visitas, não só do SOS Famílias do Sertão. Tá? Uhum. Muita saúde pra senhora, muita felicidade, muita esperança e dias melhores. Tá bom? Glória do Senhor, né? Thank you.
reclama da vida, a gente às vezes esquece de agradecer pela vida que a gente tem. E quando a gente fala fome, fome pra gente aqui, gente, talvez você não comeu na hora certa. É porque por mais que as pessoas passam dificuldades aqui em Goiás, não chega nem perto do que essas pessoas enfrentam naquele lugar. Porque lá, às vezes, nem água tem. Mas vamos ajudar, vamos junto. Eu conheço esse projeto, é muito bacana, lá em Irecê, no sertão da Bahia. Vamos ajudar também? Você pode ajudar a família da dona Jussi Cleide e muitas outras famílias lá. Pra você ajudar, o lar só tem R$5, só tem R$10, não tem problema. Juntos, a gente vai fazer muito por isso. Para participar da campanha SOS Famílias do Sertão, é só você apontar o seu celular para o QR Code que aparece na tela, ou então tira a foto da tela da sua TV, você pode fazer uma transferência, tem aí um telefone para você ligar também, 0800 025 500, tem um Pix que você pode transferir usando a chave doar@sosfamiliasdosertão.org. Se você quiser conhecer o trabalho, pode entrar aí no site sosfamiliasdosertão.org, é muito sério esse trabalho, é só você destinar, se você preferir, é só destinar a sua doação para a conta corrente, né? Que aparece também do lado esquerdo aí, ó. Agência, conta corrente 1105, dígito 3, agência 3036 do Bradesco. Entre agora mesmo no site, você pode tirar foto da sua tela, tem várias formas de você ajudar essas pessoas que estão lutando para sobreviver. Seja solidário, faça diferença em tempos tão difíceis como esse, né? A gente aguarda, né? E os nossos irmãos nordestinos também aguardam a sua participação, a sua doação nessa grande campanha.